Programa Ciro Santos Convida. Oi, gente, tudo bem? Estamos começando mais um programa Ciro Santos Convida e hoje eu tenho a honra de conversar com ele que é marcado a vida dele por lutas, por histórias cinematográficas. Ele é conhecido como Apollo ou Chaplin cearense. A trajetória dele é muito linda, ele é um artista de rua que cresceu muito, cresceu tanto a ponto que hoje ele está montando um documentário sobre o astro preferido dele, que é Charlie Chaplin. Estamos falando de quem? Estamos falando de Apollo. Apollo, muito obrigado por ter vindo. Apollo já trabalhou conosco, já fez vários trabalhos, inclusive eu o conheci na rua. Justo. Isso tem quantos anos, Apollo? Mais ou menos. Eu acredito que 9 anos, 8 anos. Não, um pouquinho menos. Acho que uns 6 anos. É. Que eu já tinha um projeto já, né? Mas há quanto tempo o Apollo faz o Chaplin ou quando foi que começou essa paixão? Assim, essa Porque paixão... Você começou muito novo, né? Sim, faz 15 anos que eu me assumi enquanto artista de rua, né? Que eu fui pra rua sobreviver da arte de rua. 15 anos. Tá completando 15 anos agora em 2025. Sim. Agora, o encontro com o Chaplin, ele vai acontecer bem novo, sabe? Ainda criança. É mesmo? Eu venho de uma família de 5 irmãos e o meu pai sustentava a família viajando pelo interior, sabe? Ele tinha, antigamente tinha umas promoções, no domingo passava umas promoções, e aí ele comprava produtos nessas promoções na segunda e passava a semana toda viajando. Sim. E aí, final de semana ele voltava já com dinheiro no bolso. Já com dinheiro para sustentar a família. E o domingo era muito especial, porque passava, depois do Fantástico, o Festival Charlie Chaplin. E aí eu me recordo muito, assim, era um momento onde o meu pai estava em casa, a presença do meu pai estava em casa, todos os filhos ali, e assistindo o Chaplin, né? E aí, essa memória é muito marcante, sabe? E você tinha quantos anos? Tinha 9 anos, 8, 9 anos. Caramba, que legal. E aí, quando eu vou, amadureço, tenho meus filhos, eu me reencontro com o Chaplin, né? Tá, então você casou bem jovem. Sim. Você tem quantos filhos? 4. Tá vendo? Casou bem jovem mesmo. 4. Então, assim, a paixão começou já com a família. E dentro, todos os irmãos que assistiam, depois do Fantástico, o Chaplin, você foi o único que falou assim, caramba, eu acho que eu quero fazer isso. Assim, o meu irmão mais velho, Charles, se Chaplin. chama Charles. E aí, na verdade, ele é a primeira pessoa que me apresenta o Chaplin. E me apresenta do Chaplin de uma maneira muito bonita, muito lúdica, para o olhar de uma criança. Ele, como irmão mais velho, nós éramos 5, e ele, como irmão mais velho, ele tinha a mordomia de ter um quarto só para ele, né? Sim. E assim, e o quarto do irmão mais velho para o irmão mais novo é quase que um território proibido. Proibido, né? Ninguém pode Justo, entrar. Né? E aí eu me recordo meu irmão recebendo os amigos deles, visitas familiares. E aí esse era um momento da gente poder também entrar junto com a visita, dar alguma coisa. Olhar o que olhar o que tinha no quarto dele. E o quarto dele era tinha uma peculiaridade muito interessante, porque todo mundo que entrava se admirava com o quadro do Chaplin, que estava de cabeça para baixo. E por que isso? Isso era a pergunta que todos faziam, né? E aí ele sempre respondia, não, é pro chapéu do Chaplin cair. E aí, isso, pro olhar de uma criança de 7, 8 anos, é de uma potência gigante, né? Eu ficava imaginando, vixe, o chapéu dele vai cair. Aí toda vez que eu tinha a oportunidade, eu dava uma espiada no quarto dele para ver se o chapéu tinha caído ou não, né? Caramba, que história bacana. Pois é, isso é muito marcante, sabe? E assim, quando a gente fala de espaço de trabalho de rua, a gente fala uma cidade que pode fazer parte de um processo criativo, né? Você já chegou fazendo Chaplin ou chegou fazendo malabares, alguma coisa assim? Você faz malabares? Você chega a ter alguma coisa circense? Sim, eu tenho a minha linguagem é o teatro físico. Tá. Né? Essa pantomima chapliniana. Esse é o meu campo de pesquisa. Eu pesquiso a pantomima chapliniana. Mas aí eu tento dominar essas outras técnicas circenses, de malabares, de monociclo, de perna de pau. Você faz tudo?
Um pouquinho de cada coisa. Na verdade, o que eu faço mesmo é o corpo do Chaplin, é o teatro físico, é a performance chapliniana, né? Mas aí, em detrimento de outros projetos que a gente realiza junto com as crianças lá do bairro, eu acabei por tentar dominar essas técnicas também para que a gente pudesse socializar com as crianças e tudo, e desenvolver um trabalho na área de circo, né, na área circense. Tá, então sim, mas a minha pergunta foi, quando você vai para a rua, você já vai de Chaplin ou você vai de cara limpa? Não, eu vou de Chaplin. E aí, essa questão de ir de Chaplin foi um impacto muito grande, sabe, Ciro? Porque o que me leva à rua, na verdade, assim, eu poderia contar mil histórias bonitas, poéticas, né, e tal, mas na verdade eram minhas contas que estavam atrasadas, meus filhos eram bem pequenos, né, e eu estava prestes a ter água, luz cortadas, estava passando por muita dificuldade, isso porque eu sempre criei os meninos, trabalhando de garçom, aqui nos restaurantes da Aldeota, essa coisa toda, eu sempre trabalhei com subemprego. Agora sim, nenhum dos seus filhos tem essa veia artística? Tem. E todos eles, e porque, na verdade, eles, ao me verem fazer e tal, todos se envolveram. Ai, né? Que bacana. Eu lembro que eu já vi no camarim algum deles te ajudando, tal. E todos fizeram o garoto, todos participaram de peças, todos encenaram, dominam técnica circense de perna de pau. Que legal! Eu tenho Daqui a pouco você vai estar com o seu circo próprio, né? O circo do Chaplin. Deve ser um sonho. Mais ou menos por aí, né? Imagino. Porque assim, como eu falei para vocês, quando eu conheci, ele falou que deve ser mais ou menos 6 anos, eu conheci e fiquei encantado. Porque, inclusive, vou dizer para vocês, quando Apolo encarna o personagem Chaplin, ele encarna mesmo. Ele não fala nada. Tudo é por pantomima. Inclusive, a gente fica desesperado, às vezes, no camarim, quer falar alguma coisa com ele, ele não fala. Ele é o Chaplin. E é muito interessante isso, né? Porque, assim, não são todos os artistas que realmente encarnam a personagem durante o ato. Por exemplo, eu, quando encarno a Virgínia, eu ainda falo um pouquinho como Ciro. Só depois que eu estou em cena, que aí ela fica dura. Mas no camarim eu ainda consigo ser duplo. Você não. Você terminou de botar o chapéu, já é o Chaplin. Eu retoco ali o bigode, ponho na medida em que eu vou me maquiando, eu vou incorporando, né? E aí isso, na verdade, é um amadurecimento que vem com a rua, sabe? Assim, essa questão de você já sair. Eu saía de casa já no personagem, e isso foi o que levou, por exemplo, as crianças do bairro a se envolverem, o que gerou por exemplo, a Teatrinho de Palhaços e Brincadeiras, onde os meus filhos começaram a ter esse contato com o circo, com o teatro. Então, assim, além do... Quer dizer, o trabalho de rua você não faz mais, porque tem outras coisas para fazer. Assim, faço bem pouco. Né? Se precisar, tu vai. O que me leva a ir para a rua é justamente essa questão da dificuldade, né? De sobrevivência junto com as crianças. E aí eu trabalhava como um garçom, né? Sim. E houve uma incompatibilidade com essa vida do servir de garçom, do trabalho, com o acesso que eu tive à universidade. Eu consegui acessar a universidade, fui fazer serviço social, e aí teve essa incompatibilidade de horários, teve esse conflito de horários, o que me levou a sair desse trabalho noturno, desse trabalho de restaurantes, e aí me reencontrei. Aquele garoto que assistia o Chaplin lá com os pais e tudo, naquele ambiente familiar, me reencontrei. E aí, a partir disso, que a minha pesquisa do universo chapliniano se iniciou. Começou. E você, hoje você encarna muito bem o Chaplin. Isso vem de filmes. Você conhece todos os filmes, ou já viu a maioria? Eu acredito que a maioria já tenha visto, assim, né? Todos talvez não, mas assim, a grande parte... Já assistiu? Já. Desde quando eu iniciei como artista de rua, eu sempre tive uma perspectiva de estratégia de carreira, sabe? Eu sempre tenho Você sempre se organizou, né? Isso. Sempre tentei me organizar e sempre tive uma percepção de valorização da arte de rua, sabe? O artista de rua é muito longe, por mais que tenha um olhar de muitos têm um olhar
pejorativo, né? Confundindo, por exemplo, um artista de rua com um pedinte ou alguma coisa, o artista de rua, ele está ali por umas circunstâncias das políticas públicas de cultura, né, que acaba por faltar fomento, ele acaba por faltar palco, o próprio mercado cultural não absolve esse artista, e aí daí ele vai para a rua, mas também tem uma opção, também tem uma formação. A rua molda uma linguagem, sabe? E aí isso é muito interessante. A rua é uma escola muito forte. Acaba sendo uma obra de resistência mesmo, né? Porque trabalhar na rua tem que ter muita força. Eu acho que você foi muito assertivo. A palavra é resistência. Resistência. Eu acho que é resistência. Porque tem gente que, de repente, começa a fazer um tipo de trabalho e não suporta um mês. E, nesse momento, o que você está fazendo para os seus novos projetos? Eu sei, eu quero que ele passe para vocês em casa, passa para a turma de casa. Quais são o que você está fazendo e qual foi a maior dificuldade dessa sua trajetória de rua? Qual é a maior dificuldade da vida cotidiana? Assim, Ciro, eu acho que a dificuldade nesse período todo, e eu acho que é comum a muitos de nós, né, da cultura que fomos muito afetados, foi o momento da pandemia, sabe? Eu acho que isso, a gente ainda tem reflexos disso muito fortes ainda. Por mais que aparentemente esteja tudo bem, tudo ok, eu acho que ficou traços ainda muito, muito fortes e a gente ainda está se recuperando. E aí, por exemplo, você me pergunta sobre esses novos projetos. Sim. E aí eu já destaco aqui o Paulo Gustavo, né, que foi um artista que nós perdemos na pandemia e que, com a morte dele, se formulou a lei Paulo Gustavo, né, o que gerou os editais de fomento à cultura do Paulo Gustavo. E nós tivemos a oportunidade de ser contemplados. Que maravilha! Né, nesse edital, pela Secult-For, pela Secretaria de Cultura do município de Fortaleza, nós fomos contemplados na realização de um curta-metragem chamado O Filme do Chaplin. Né? Quem roteirizou? Você que roteirizou? O roteiro é meu e do Lucivan Moura. Né? A direção é da minha esposa, que ela dirige os espetáculos então do Chaplin. Então tá tudo família, né? Razoavelmente. E tivemos a presença da Ana Costa Barros como produção, né? Deu uma força na produção. E temos 4 crianças que faziam parte, atuando junto com o Chaplin, no curta, 4 crianças da Teatrinho de Palhaços e Brincadeiras, do nosso projeto. Esse Teatrinho de Palhaços e Brincadeiras é um projeto seu, no seu bairro? Eu moro ali na Aerolândia, Sim. Né? E aí, quando você me perguntava, e essa questão de incorporar o Chaplin, e quando vai pra rua, eu incorporo o Chaplin e saio. Quando eu saio, eu vou interagindo ali no bairro com as crianças, os meninos jogando de bola no meio da rua, aí o Chaplin passa, aí, joga a bola, Chaplin. O Chaplin bota a bola debaixo do braço aqui e sai andando, não, é pra cá, e todo esse envolvimento entre ir pro sinal, desse deslocamento entre ir e voltar pro sinal, tivemos muita interação com as crianças e as crianças começaram a interagir com o Chaplin. E aí eu vi uma possibilidade muito bacana de envolver, de levar arte e cultura. Né? E aí iniciamos fazendo as sessões do Cineclube, com elas, com as crianças apresentando. E no início era assim, eu passava, o sujeito, e ele não fala, e ele é doido, e ele faz o quê? Ele é mudo. O que é que acontece? Aí ficou um espanto muito forte. Mas junto com o espanto vem um encantamento. Quero que você diga pra gente uma coisa mais marcante. O que foi mais marcante para você de toda essa sua trajetória de rua? Algo que diz assim, olha, Ciro, essa aqui ficou marcado. Todo mundo tem uma lembrança de algo bem marcante. Sim. Diz pra gente, diz pra eles aqui em casa. Pronto. Inclusive, essa lembrança, de certa forma, está materializada no curta. O filme do Chaplin. Certa vez, antes da construção daquele viaduto ali próximo do Iguatemi, ali na Engenheiro Santana Júnior, sim. Ali era um ponto que eu ia e era muito bom, assim, rendia muito. Tanto naquela esquina, né? Onde hoje tem um viaduto. Ocorre que eu ali trabalhando, né, fazendo a performance e tudo, e
e começa a parar ciclista. Nessa época tava se lutando muito pelas ciclofaixas e tudo, e você tinha caminhadas de ciclista de 100, 120 ciclistas. Sim. E acabou que foram se juntando ciclistas, né? E aí foram se juntando e olhando ali a minha performance e tal, e aí o sinal abriu, fechou e tal, e quanto mais o pessoal se juntava, Mais chamava atenção. mais chamava atenção. E aí chegou uma hora que juntaram todos os ciclistas ali e começaram a me bater palmas, sabe? Rapaz, foram assim umas 80 pessoas, uns 80 ciclistas batendo palma. E aí eu fiquei, vixe, foi um negócio encantador, assim, sabe, Ciro? E foi um período, por exemplo, que eu tava passando tava precisando, sabe? Assim, precisando disso, né? De dar se essa reafirmar. Força, reafirmar, eu sou artista. E a gente vai falar mais um pouquinho sobre esse momento marcante, até porque quando fala nisso, eu chego até a me emocionar, porque também sou artista, e digo, tem hora que a gente precisa realmente de um aplauso, e o aplauso Deus manda na hora certa, né? Vamos falar mais um pouquinho sobre isso depois do comercial. Ciro Santos convida a volta já, com a história maravilhosa do Apollo e Charlie Chaplin. Aguarde. Voltamos com o Ciro Santos Convida. Vocês viram aí, né, gente, as imagens de Chaplin. Que maravilha, muito bacana. Eu amo, inclusive, eu tenho assistido esses últimos dias mais, até porque fazer entrevista com o Apollo. Chaplin é luz. Agora vamos voltar àquele assunto. Ciclistas, né? Dessa coisa de repente, parar todo mundo. Ali você se sentiu no palco da vida. Caramba, eu tô no palco do teatro, eu tô no palco da vida. A emoção, como é que foi? Foi como eu te falei, foi algo que me tocou e que eu necessitava, assim, eu precisava daquilo para se afirmar, para dar força, essa coisa. Por mais que a gente saiba o que estamos fazendo, a dedicação e tal, esses momentos, eles são muito marcantes. E aí eu fiz questão, por exemplo, ao escrever o filme, ao montar o filme, eu faço a edição do filme, e de colocar essa cena, uma referência dessa vivência no curta-metragem. Legal. O curta-metragem, Ciro, ele vai trazer todas as referências do cinema mudo, né? Todo em preto e branco? Não, a referência do cinema mudo não mora só no preto e branco, tem outros aspectos. Mas né? O Chaplin, a maioria foi preto e branco. Sim, são filmes preto e branco. Mas assim, no curta nós temos, ele não é preto e branco, mas ele tem referências do cinema mudo e da filmografia do Chaplin. Rapaz, esse filme tá... Cara, é muito legal ver isso, o crescimento, né? Tipo, de repente você começa a fazer rua por uma necessidade e vai ter um crescimento e chega aos palcos e hoje você está dirigindo um curta-metragem. A direção é da... Não, você falou que você faz o quê? Eu fiz o roteiro e fiz a montagem, edição. Junto com a Nonato. Quando você fala em essa coisa social, você tem um projeto. Conta um pouquinho pra gente desse teu projeto que acabou saindo dessa interação com as crianças, do Chaplin saindo de casa para trabalhar e as crianças começaram a interagir. Foi aí que começou a pensar na cabeça do Apollo, fazer alguma coisa social, fazer um teatrinho com essas crianças, será que elas vão gostar? Como é que foi isso? E como é que está hoje? Pronto. Ciro, na verdade, essa questão da militância, ela vem bem antes, sabe? Vem desde dos movimentos estudantis. Eu sempre fui um sujeito inquieto politicamente. Eu sempre busquei leituras, reflexões críticas a esse respeito. Né? Na minha adolescência, eu tive muito contato com o movimento punk. Né? Eu tenho muito carinho pelo movimento punk, pelo pensamento libertário. E aí,
Quando eu amadureço, vejo com o curso de serviço social, que vai me dar muita bagagem, né, vai fazer com que eu tenha uma ação mais concreta, próximo da minha comunidade, próximo dessa relação com o público ali que fica mais próximo da comunidade mesmo. E aí, com o trabalho do Chaplin, eu vejo ali um momento muito propício de envolver, sabe, as crianças. E aí é com esse envolvimento das crianças que vai surgir a Teatrinho de Palhaços de Brincadeira. Muito por conta dos meus filhos, que eram pequenos, tinham seus amigos, tinham seus ciclos de amizade ali, e que eu inseri tudo isso, e isso foi muito bom, porque gerou um capital cultural, por exemplo, para os meus filhos e para uma série de crianças que hoje estão grandões, assim, eu vejo eles, tio! Legal. Aí, oi, meu querido e tal. E tem uma sede? Na verdade, já tivemos, hoje nós não temos, hoje nós somos itinerantes, e aí a nossa itinerância ela acontece principalmente com o Cine Clube da Casa, né? Que acontece lá no bairro da Aerolândia também. O Cine Clube da Casa ela tem uma curadoria especial, que é justamente do universo chapliniano, né? A gente trabalha com a obra do Chaplin e com obras de realizadores locais. Tá, e como é que é isso, itinerante? Você leva todo o material, você monta, vamos dizer, numa praça, as cadeiras e leva o telão, como é que é isso? É isso mesmo. É isso mesmo? É isso mesmo. Que Você desenhou perfeitamente. A gente monta o telão na praça, a gente monta o telão em alguns pontos específicos do bairro e a gente visita muito as escolas municipais e estaduais lá da comunidade. Tá, e você tem subsídio para isso ou você faz do seu bolso? Pronto. A gente teve uma dificuldade muito grande no início porque funcionávamos com equipamentos emprestados. Tá. Né? Hoje a gente conseguiu adquirir todos os equipamentos, tudo graças também a um edital que nós ganhamos da Secutfor, da Secretaria Secretaria de Cultura Municipal, que possibilitou a gente adquirir todos os equipamentos. Ai, que legal. E também, junto com a Paulo Gustavo, nós tivemos a oportunidade de estar realizando agora uma circulação 2025, né? Na qual nós vamos iniciar essa circulação justamente no dia 12, com a apresentação dia 12 de abril, que é o dia do humorista aqui no Ceará. Pronto, perfeito. E aí nós vamos estar realizando justamente o início, vai ser a primeira sessão de início dessa circulação com o pré-lançamento do filme, do curta-metragem do filme do Chaplin. E com a presença do Guilherme, o Gigante, que também faz parte, que atua também no... Guilherme é um ator que a gente tem no stand-up, que é isso? Sim. O ator. O nanismo. Sim. Né? Aí ele também participa do filme. Que legal. E aí ele vai estar fazendo tanto uma apresentação lá de recepcionando o público, fazendo um pequeno pocket show lá de recepção, e vamos estar fazendo a exibição do pré-lançamento do curta. E você pretende levar isso mais à frente, descrever o seu curta em alguns festivais? Vamos sim. A ideia é que a gente consiga fazer reverberar o máximo possível esse trabalho, né? É um trabalho que eu sinto, Ciro, que ele pode amadurecer, ele pode desenvolver bacana, sabe? Ele é um curta-metragem que pede para ser um longa, sabe? Sim, aquele gostinho de quero mais, né? Ele fica... Ficou faltando alguma coisa. Ele fica com esse gosto. Eu acho que esse é o grande segredo. Eu sempre digo que quando o espetáculo... Eu aprendi isso com o Carri Costa, que o espetáculo não precisa ser tão longo. O espetáculo tem que ter o gostinho de quero mais. O Paulo também falava muito isso. Não, para que fazer tão longo? Vamos deixar o pessoal com gostinho de quero mais. Tipo, já acabou. Às vezes acontece da gente ter um espetáculo acontece de 1h15, 1h30, mas já acabou, porque quando a coisa é boa, galera, passa tão rápido que o público não sente. Sim. E muitas das vezes nós, artistas, nem sentimos. Sim. Já aconteceu várias vezes, até há pouco tempo, a gente estava fazendo um espetáculo, e ficou eu e Danilo, assim, já acabou, gente, passou muito rápido, porque a gente dá alma, né? E quem está assistindo também vê o que a gente está doando, que acaba assim, eu quero mais. E quem sabe, logo, logo, você monta um longo. Assim,
Eu tô muito satisfeito com ele como curta, sabe? Assim, ele tá eu já tô redondinho, curioso para né? assistir, já tô curioso. Mas, assim, ele é um projeto que tem muito potencial. E aí, assim, na verdade, a intenção é que a gente consiga fazer reverberar o máximo de festivais possíveis, o máximo de canais possíveis. Legal. Tá certo? E valorizando também a ação cineclubista. Sabe? Nós temos uma ação muito pulsante cineclubista na capital, aqui em Fortaleza. Nós temos diversos cineclubes que trabalham na comunidade, que fazem um trabalho de ocupação do território através da arte e cultura, que é de fundamental importância. Né? E aí também valorizar esses espaços de exibição, eu acho que vai ser muito bacana. Bem legal. Uma outra pergunta, Apolo. O edital, ele cobre todo o curta? Ou você teve que pegar algum outro patrocínio, ou você teve que tirar dinheiro do seu bolso para montar, ou você montou o filme dentro do valor que o projeto lhe deu? Pronto, assim, a gente obedeceu fielmente o orçamento do projeto. Nós tivemos parcerias, né? Tivemos parcerias com questões de locação, Sim. em algumas coisas assim. E aí a gente é muito, muito agradecido com todos os parceiros que estão lá nos créditos do filme. Mas pode falar. Aqui você pode falar tudo. E é legal falar porque as pessoas são agradecidas. Porque a gente sempre fala, quem ajuda um patrocinador alguma coisa, eu acho que tem que ser falado. Sim. Porque nós, por exemplo, eu, por exemplo, nunca ganhei um patrocínio tão grande, mas eu vou ganhar, se Deus quiser, um dia, tipo, sei lá, Banco do Brasil Seguros, enfim, a gente pretende isso. Mas quando não, a gente tem pessoas, por exemplo, hoje eu visto Bransky, né? Hoje eu visto Bransky em todo o Ciro Santos Convida, que já vai completar 4 anos. É uma grande parceria. Eu sou super agradecido a Bransky por isso. E você também pode falar dos seus parceiros. A gente vai estar já no comercial, mas mete bronca aí. E assim, os parceiros de locação do filme mesmo, eu não vou falar porque eu vou esquecer de algum e aí vai então ser... Pronto. Então pronto. Mas assim, dia 16 agora, por exemplo, nós vamos estar lá no Sesc Fortaleza, ali na Clarino de Queiroz. Dia 12? Dia 16. Peraí, a gente faz depois do comercial. Pronto, galera, a gente volta já para saber direitinho essa coisa de datas, tá bom? Fique aí que o papo sobre o Chaplin tá maravilhoso e assista mais um pouquinho sobre o Chaplin. Ciro Santos Convida, volta já. Ciro Santos Convida, voltando no terceiro e último bloco, fiquem atentos, porque agora, vamos lá, pra gente não perder tempo. Como é que é essa coisa de data? Dia 12 nós teremos o pré-lançamento do curta, o filme do Chaplin, certo. Lá na Aerolândia, na pracinha da Aerolândia. Tá, né? Então é hoje, isso aqui vai ser hoje. E dia 16? Dia 16 nós temos o aniversário do Chaplin. Aí nós vamos estar com uma ação da performance, o aniversário do Chaplin, lá no Sesc Fortaleza. Sesc Fortaleza, fica onde? Fica ali na Clarindo de Queiroz, assim, vizinho. No centro? No centro. Sim. Ele faria quantos anos, hein? 136 anos. 136 anos. E aí o Sesc é um parceirão, né? E aí nós vamos estar realizando essa ação lá a partir das 17 horas. Estão todos convidados, tá certo? Que também vai ter exibição do filme. Não. Vai ser só festa. Vai ser só festa. Levem os seus presentes, que o Chaplin adora ganhar presentes e estão todos convidados. Olha aí, maravilha. Agora, falando de Chaplin. O Chaplin lhe confunde. Como é a relação do Apolo com o Chaplin? Às vezes você se sente Chaplin mesmo sem a maquiagem, ou às vezes o Chaplin se sente Apolo com a maquiagem. Como é a relação tipo Anitta e Larissa, Ciro e Virgínia? Porque às vezes eu tô de Virgínia e não me sinto Virgínia. Já aconteceu isso, assim, hoje eu não tô me sentindo ela. Mas também tem dia que eu me sinto completamente, e às vezes tem o Ciro, eu não sou engraçado, eu não me considero engraçado, mas às vezes eu tô fazendo graça o tempo inteiro que eu falo assim, gente, eu tenho que parar de fazer show porque eu não tô fazendo show. Eu misturo um pouco as coisas. Como é a sua relação com isso? Você tem essa mistura? Os meus filhos dizem que sim, sabe? Assim, principalmente um emblema no corpo, né? Mas, Ciro, eu acho que o que é um e o que é o outro, né? Qual o papel de um e o papel de outro. Eu acho que o Chaplin fez o Apolo ser uma pessoa muito melhor. Isso é legal.
essa questão do encontro, sabe? Acho que a arte salva, sabe? Assim, essa questão da arte salvar em todos os aspectos. Em todos os aspectos. A arte salva, inclusive, a gente acaba sendo um grande remédio. Sim, para muita gente. Sim. Né? Porque rir ainda é o melhor remédio. Sim, né? sim. E você fazer rir, fazer as pessoas felizes é muito bom. Eu sempre digo isso no final do meu show, eu sempre agradeço de Deus ter me dado esse dom de fazer as pessoas felizes. E muitas das vezes a gente não está feliz. Sim. A gente às vezes vai trabalhar e a gente não está bem, as pessoas acham que, nossa, que maravilha. Então, realmente, a gente acaba salvando vidas, nos salvando, e para quem não sabe, muitas das vezes o artista vai para o seu palco, ou vai para o seu local de trabalho, faz as pessoas muito felizes, e muitas das vezes ele não está bacana. Eu mesmo já saí de casa chorando, me maquiei chorando, entrei em cena sorrindo e voltei para o camarim chorando. E ninguém soube disso. Tá sabendo agora, hein? Era uma fase ruim que eu estava passando, e eu acho que é isso que é o bacana, né? Eu acho que é isso que é o legal do artista, de conseguir realmente fazer com que o local de trabalho, seja na rua, seja no palco, seja mágico. Porque a gente sempre brinca isso, você está com vontade de ir no banheiro, você está com dor de barriga, você está com vontade de fazer xixi, e quando você entra no palco, some tudo. Sim. Some tudo, a gente esquece, não é verdade? Sim. É uma grande magia. Eu acho que ser artista, como o Apolo falou, nos torna uma pessoa melhor. Eu acho que sim, porque a gente acaba sendo muito mais sensível a tudo. Eu sou sensível até com novela, eu choro com novela, choro com tudo, choro com coisa boa, choro com coisa triste, entendeu? Então, assim, que vocês fiquem sabendo que muitas das vezes estão vendo um artista maravilhoso, estão sorrindo, mas às vezes nem sempre o artista tá legal. Por isso é uma coisa muito interessante que eu pesquisei e fiquei sabendo também, inclusive porque o Zé Modesto está lá fora, está em Orlando trabalhando, fazendo Chaplin e outras coisas. A maioria, galera, a maioria dos artistas que fazem comédia nos Estados Unidos, todos têm acompanhamento gratuito terapêutico. Todos. Por quê? Justamente por conta disso. Porque eles fazem as pessoas felizes e nem sempre estão felizes. Então lá eles têm acompanhamento gratuito para evitar uma depressão, para evitar uma morte. Se você fizer um levantamento de quantos artistas se suicidaram, não só na arte da comédia, mas como cantores, cantoras, por não saber lidar com sucesso, por não saber lidar com o término da carreira, com o tempo da vida, ficando mais velho, está acabando minha carreira. Aqui a gente teve uma artista maravilhosa que ela sumiu, porque ela era considerada a beleza global, né, que era a Tônia Carreiro, e ela, quando ela viu que ela já não estava mais legal, ela preferiu sumir. Tanto que, quando ela morreu, as pessoas... Tônia Carreiro morreu, mas já não se via Tônia há muito tempo, porque ela não queria desmanchar a beleza que as pessoas a viam, né? Então, assim, isso é muito importante. Agora eu vou fazer uma pergunta que a gente já sentiu isso no camarim, tá? O Chaplin, o Apolo, quando se encontra, quando o Chaplin entra dentro dele, acabou. Ninguém fala mais com ele. Isso é uma regra? Ou isso é uma coisa sua? Ou ele também era assim? Assim, na verdade, essa questão que é muito presente, de fato, assim, ela vem por uma dinâmica, né? A própria dinâmica de você se maquiar e aí já começar a interagir logo ali no bairro, no trâmite de ir e voltar do sinal. Sim. Né? E também uma característica muito, muito presente no Carlitos, no Chaplin, que se trata de um personagem de passagem. Sabe, assim, é um personagem que eu sempre priorizei isso, sabe? De ser um personagem que aparece nos eventos, que aparece aparece no sinal ali, e de repente... e de repente sai, vai, e você não tem ideia. É um sujeito de passagem. Né? E aí, juntamente com isso, cria essa atmosfera, tá certo? Que incorpora a performance, sabe? A performance como um todo, ela precisa dessa energia. Sabe? Não é razoável, sabe? Pelo aporte, sabe, que exigido do corpo, sabe, exigido da interação, né? Essa coisa toda tão forte que nós já falamos aqui sobre o corpo ocupar o lugar do verbo. Né? E aí,
isso é uma característica muito presente em todas as ocasiões. Né? Tá, e você não sente vontade de falar ou realmente você realmente esquece disso e realmente se transforma no Chaplin? Porque assim, eu não sei se eu conseguiria ficar sem falar muito tempo, até porque eu falo pra caramba. Você não sente vontade de verbalizar alguma coisa, tipo assim, ei, me dá uma água. Não passa na sua cabeça? Não. É mesmo? Vai tudo na pantomima, Não. tudo na mímica? Assim, inclusive, por exemplo, essa característica da pantomima chapliniana é muito interessante. Porque ela não é uma pantomima que é para ser compreendida, sabe? O engodo, na verdade, o cômico do Carlitos, do Chaplin, A pessoa fica na Chaplin dúvida. cearense, vai vir justamente do engodo, né? Assim, mesmo quando eu quero água, eu não peço água, eu posso estar com sede, muitas vezes eu estou com sede, mas não é uma questão de pedir água, mas gerar a comicidade a partir disso. O que ele quer? O que é? Mas o que? Não sei. Aí Aí isso já começa a gera graça, toda uma situação. E aí que vai gerar uma cena, que vai gerar toda uma cena mesmo, propriamente dita, né? Assim, até ter uma resolução daquilo, aí você pode ter certeza que vai ter muitos sorrisos compartilhados. Gente, olha só, hoje é a primeira vez, depois de tantos anos que eu conheço já o Apolo, que eu tô ouvindo ele falar muito. Porque a gente quase não... Não é verdade? É verdade. Ele entra no camarim, já entrou às vezes, de Apolo, mas assim, tipo, em 5 minutos ele parava de falar. E isso ia até o final do espetáculo. Hoje, realmente, é que eu estou ouvindo a voz dele e estou vendo o quão ele é inteligente, o quanto ele estudou e sabe de várias coisas. Então é verdade, gente. Hoje eu estou ouvindo mais o Chaplin. Falar nisso, no filme, no documentário, o Chaplin cearense... Na verdade, não é um documentário, né? É um curta. Né? Você falava ou você realmente não se comunicou durante toda a gravação? Como é que é isso? Assim, o filme, ele é mudo, né? Sim. Ele é mudo. É uma das características do cinema, né? E aí, assim, na produção do filme, eu priorizei não falar, sabe assim? Teve sets que, de fato, eu não falei. Não falei, e aí a ideia é justamente essa, é realçar a performance, sabe? É uma exigência da performance. É uma dinâmica muito diferente, Ciro. Essa questão do audiovisual, do audiovisual para o teatro, para a performance, né? Porque, mas mesmo assim, tá certo? Eu consegui manter esse personagem sem falar, consegui manter a performance. Nos hiatos, entre uma cena e outra, sempre juntava gente ali, sabe? E você não falava. E aí a gente acabava por fazer um pocket show ali, sabe? Pai, vamos gravar, vamos afasta um pouquinho e tudo. Aí a criançada, as mãezinhas ficavam tudo ali vendo a gravação e tal. E aí eu não posso, por exemplo, quebrar o encanto. Veja só, o set está ali. Montado. O set está montado. Todos os nossos sets, a priori, foram externos. Aí por aí você vai. Onde o Chaplin chega, você tem aquela interação. E aí você também não tem como você quebrar a magia, né? Aí assim, a priori, sabe assim, nós tivemos essa preocupação, sabe? De tentar manter o personagem sempre ali em todas as filmagens. Em todos os sets de filmagem. Porque se você passa a falar, é como se fosse um filme feito com bonecos, vamos dizer, a Priscila do TV Colosso, não sei se vocês vão lembrar, mas tenho certeza que o meu público da TVC lembra. É como se a Priscila da TV Colosso saísse da gravação e tinha um monte de criança achando que a Priscila era aquele cachorro, aquela cachorrona, aquele cachorrão, né, feminino, e tirasse a cabeça. Sim, justo. E aí quebra a magia. Quebra. E assim, aí E mais do que isso também, Ciro, eu acho que essa é uma preocupação muito, muito válida, mas também a questão de se manter no personagem, sabe? De manter o corpo, do registro cinematográfico ser fiel à performance, sabe? Assim, é um filme que fala, Ciro, sobre o sonho de fazer cinema. Ai, que legal. O tema é esse. O tema do filme é esse. É um artista de rua que tem um delírio
com esse universo cinematográfico, né? E com a ajuda de com uma equipe de produção muito especial, vai fazer seu filme. E aí tem a cidade de Fortaleza, e aí os pontos, a Ponte da Barra, a Beira-Mar, a Praça do Ferreira, você tem todos esses pontos relevantes da cidade de Fortaleza como cenário do filme. Aí, assim, o filme também é uma demonstração de carinho por essa cidade, sabe? Que me acolheu, que me acolheu enquanto artista de rua e que, por bem ou por mal, por mais que a gente tenha críticas à dinâmica dessa grande metrópole, dessa cidade barulhenta, a gente ama ela, gosta dela, tem uma relação muito afetuosa com ela. Com certeza. Então vamos só relembrar aqui, porque quem chegou agora, de repente, não pegou o programa do começo, a gente está conversando com o Apolo, ele faz o Chaplin cearense, tá? E está lançando um curta-metragem que se chama... O Filme do Chaplin. Pronto. E para quem quiser assistir, dia 12 será o pré-lançamento do filme, lá na Aerolândia, na pracinha da Aerolândia. Fica ali nas margens da BR-116, onde tem uma passarela. Tá certo? E qual é o horário? Lá vai ser às 7 horas da noite. O horário que o programa está começando. Está começando agora, você corre para lá, deixa de ver o programa, depois você assiste no YouTube, tá bom? Mas vai não, dá tempo de assistir o programa, porque antes da exibição, propriamente dito, tá certo? Nós vamos ter um coffee break, um acolhimentozinho. Então dá tempo. Assiste aqui e corre lá que dá certo. Agora, galera, eu quero saber se ele realmente conhece Charlie Chaplin ou a história. Vambora pro quiz? Agora ficou difícil. Vambora? Vamos lá. Quero ver, deixa eu botar aqui as respostas, porque tem algumas que eu não sei, né? Vamos lá. Vocês em casa também vão ficar torcendo para saber assim, tipo, será que eu sei? Qual é o nome completo de Charlie Chaplin? Você quer que eu te dê opções ou você sabe? Não, Charlie Space Chaplin. Já acertou. Primeira, em que país Charlie Chaplin nasceu? Chaplin nasceu numa circunstância muito peculiar, sabe? De uma Inglaterra muito empobrecida. Ele nasceu em Londres, na Inglaterra, e numa realidade muito adversa. Parabéns. Eita! Tá bom demais. Qual é o nome do famoso personagem criado por Charlie Chaplin, que é conhecido por seu bigode e chapéu coco? Eita! Será? Ele é o Carlitos. Nosso vagabundo. Ah, exatamente. Também conhecido como Detrempe. É isso? Porque ela chama Detrempe. Um fato bem interessante. Outro dia eu estava em um evento, sabe? E aí eu estava fazendo recepção de um evento, aí chegaram uns ingleses, sabe? Aí eles chegaram e disseram, "Oh, Chaplin!" Aí, sabe, fez assim uma pose de boxe, né? Sabe? E aí, beleza, aí chegou um outro inglês, "Oh, Chaplin!" E aí eu fiquei, rapaz, o que é isso e tal? Aí o evento rolou, tudo, pá, e esses dois rapazes ingleses estavam saindo, aí, Chaplin porque... Aí ele me explicou lá, né, meio com sotaque em inglês e tal, é porque é o boxeador. E aí o boxe, ele tem uma presença muito forte, sabe, no cinema mudo e na filmografia do Chaplin. Uma das cenas mais hilárias, por exemplo, é de Luzes da Cidade, da cena de boxe, né? E aí, na Inglaterra especificamente, quando você vê um Chaplin na rua e tudo, você sempre faz um gesto de boxe. Tá vendo? Agora vamos lá. Qual foi o primeiro longa-metragem dirigido e estrelado por Carlitos? O primeiro longa-metragem estrelado e dirigido por ele. Pronto. Ciro, isso é o início de uma fase de autonomia criativa do Chaplin. O Chaplin, ele tem ele é nós falávamos, por exemplo, do Chaplin ser um ator que se destacou dentre tantos outros atores bons, né? Sim. E um dos motivos disso foi o Chaplin ser um empreendedor de mão cheia, sabe? O Chaplin, na medida que ele foi fazendo seus filmes, foi ganhando dinheiro, notoriedade artística e ganhando muito dinheiro, o que ele tratou de fazer foi construir uma autonomia artística para ele, né?
E aí, esse período da autonomia artística, ele está ali entre o lançamento de Vida de Cachorro e O Garoto. Né? Assim, essa fase é o que marca a autonomia criativa do Chaplin. Mas o circo, o filme O Circo, é o grande marco dentro dessa autonomia criativa. Tá, mas Tá você certo? não me respondeu. Não respondi não. Tá. É porque eu estou em dúvida entre esses Pois três vou dar opções. Pronto, me diga. Vou te dar opções. O primeiro longa-metragem dirigido e estrelado por Chaplin foi... Estou me sentindo um Luciano Huck. Sim. O Grande Ditador, Luzes da Cidade, O Vagabundo ou Em Busca do Ouro? Pronto, foi Em Busca do Ouro. Porque foi Em Busca do Ouro, que é um filme maravilhoso. Não. Foi O Vagabundo. Mas O Vagabundo não foi feito na produtora do Chaplin. Ah, sim. Tá. O Busca do Ouro já foi feita na produtora do Chaplin. Melhor, o primeiro filme realizado na produtora do Chaplin foi O Circo. Tá. Tá. Mas então, assim, o primeiro longa-metragem dirigido por ele foi O Vagabundo. O Vagabundo. Que na verdade é uma consolidação do personagem, né? Assim, na verdade, o personagem do Carlitos, ele não nasce pronto, né? Tá. Ele foi se criando, né? Moldando. Foi se moldando. E aí, com o lançamento do Vagabundo, é que o vagabundo, o termo... Que é um termo ruim, mas acabou ficando. É um termo que hoje nós temos... Porque andarilho, né? É andarilho. Então, assim... Vem cá, e qual o filme dele que foi considerado um dos mais importantes da história do cinema, que aborda temas políticos, luta de classe, econômico? Você que também quer opções? Não, aí eu acho que eu fiz uma circulação pelas escolas municipais. Sim. E aí isso era uma das coisas que eu falava para os alunos do 7º ano. Vamos abrir as páginas aí do livro de história, que você vai ver lá o Chaplin na linha de montagem, né? Essa crítica do Fordismo e tudo. Aí foi Tempos Modernos, que é uma cena clássica, né? Parabéns! Vai levar o carro, hein, de presente. Qual foi o principal tema de O Grande Ditador? A crítica ao capitalismo, a crítica ao fascismo e o nazismo, a vida no campo ou a luta dos trabalhadores? É um período muito conturbado da história, Ciro. A gente sabe. O Grande Ditador. E a gente sabe o quanto esse filme é atual, sabe? Contra o autoritarismo. É uma sátira que ele faz ao Hitler, né? E ao Mussolini. E é justamente denunciando o autoritarismo do nazismo e do fascismo. Gente, ele vai ganhar o carro. Charlie Chaplin. Eu tô nervoso. Charlie Chaplin teve que deixar os Estados Unidos por um período devido, certo? Ai, meu Deus, deixa eu beber água, Ciro. Bebe aqui, ó, tá caindo a parede. Charlie Chaplin teve que deixar os Estados Unidos por um período devido à suspeita de suas ligações com ideologias políticas. Em que ano ele retorna? Ele deixou por um tempo. Eu não quero saber quando foi que ele deixou. Eu quero saber quando ele retornou. Em 1940, em 1952, em 60 ou 72. O Ciro, ele retorna para uma ocasião muito específica, para ele receber o Oscar da Academia. E quando foi isso? Em 72. Não! Errou! Perdi o carro! Não. Errou a pergunta. 52. Você confundiu 52 e 72. Você falou 72. Foi em 52 quando ele retorna. Tá? Ele retornou dos Estados Unidos. Eita, Ciro. Foi. Mas Ciro, Eita, foi mesmo. Não, tá certo. Vamos fazer o seguinte. Se você nos comprovar, eu vou passar para a produção. Pronto, e aí vamos você vai ganhar produção, porque, pelo menos a porta do carro. Porque, na verdade, o Chaplin, ele não retorna para os Estados Unidos. Ele é banido dos Estados Unidos, tá certo? Justamente em detrimento a essas questões de acusação. Ciro, de perseguição política. Sim. Ciro, a segunda maior investigação do FBI, realizada pelo FBI, contra uma pessoa física, a segunda maior é a do Chaplin. A primeira é da Emma Goldman. É uma mulher anarquista que lutou pelos trabalhadores, é contemporânea do Chaplin.
E nessa época, o FBI, ele inicia uma caçada gigantesca. É o segundo maior inquérito contra uma pessoa, é o que eles realizaram contra o Chaplin, sabe? E muito por conta de uma cena específica de um filme chamado O Imigrante, aonde o Chaplin está chegando nos Estados Unidos e ao estar chegando ali em Nova York, ali em Manhattan, né, ele juntamente com os outros imigrantes são acorrentados e no fundo tem a Estátua da Liberdade. É uma cena muito que a partir dessa cena o gabinete do FBI, o chefe do FBI iniciou uma perseguição gigantesca ao Chaplin, culminando com o banimento do Chaplin, que nunca mais voltou para os Estados Unidos. E aí, assim, eu acredito que ele não tenha voltado. Ele, na verdade, ele foi em 72 para receber a estatueta do Oscar, o qual ele nunca tinha recebido. Ele nunca recebeu o Oscar. Ele nunca recebeu. Entre aspas, porque com o filme O Circo, ele chega a ganhar o Oscar. Só não recebe. Ele só não recebe por conta de divergências na academia. Porque, na verdade, o Circo era para ter ganho como melhor filme e ele acabou sendo ganhou como melhor filme de comédia. E aí, nós que trabalhamos com comédia, com humor, sabemos disso, que esse deslocamento, que vez por outra, quer colocar o humor, a comédia, como algo secundário, algo em segundo plano, algo complicado, de menor valor artístico. É complicado. Agora sim, eu vou te cortar porque diga. A gente está acabando o programa, eu quero fazer uma Mas eu pergunta. ainda tenho condição de ganhar eu estou um carro. conversando com ele e estou pensando assim, gente, eu vou já fazer um programa à moda antiga, que eu lembro que as pessoas iam responder sobre algum personagem. Eu nunca me esqueço isso. Clodovil foi no programa falar sobre um personagem, enfim. Eu vou já montar um programa assim. Mas a última pergunta é, valendo! Atenção, se vai ser fácil para você. Quantos filhos Charlie Chaplin teve? Vai vir faltar dedos agora. Me faltou dedos. Faltou dedos? Faltou dedos. Por que faltou? Porque Chaplin... Quantos filhos? Me diga as opções. 8, 5, 12 ou 3? Rapaz, eu vou ficar com 8. Tu quer quantos? 8. Veja aí. Quase. Quase? Ele não teve mais 3, ele teve 5 filhos. Eita, rapaz, foi mesmo? Foi. Tu não sabia, não? Agora tu perdeu o carro de vez. Meu Deus! Mas não tem problema, vai levar uma caixa de chocolate. Tá certo. Apolo. Cara, eu tô assim... muito feliz de ter vindo aqui dar essa entrevista e ensinar tanto a gente, ensinar tanto o pessoal de casa e explicar realmente sobre a vida de Charlie Chaplin, que com certeza muita gente não sabia de tantos detalhes, assim como eu também não sabia. E esse é o intuito do programa Ciro Santos Convida, que não é um programa de entrevista, é um programa de bate-papo, que a gente bate papo entre a gente e em casa as pessoas também acabam aprendendo, acabam ficando sabendo um pouquinho de cada assunto. E aqui no programa Ciro Santos Convida a gente tem artistas, a gente tem médicos, a gente tem advogados, sempre com uma utilidade pública para você. Muito obrigado, Apolo. Parabéns. Obrigado, gratidão. Vai ser um sucesso hoje, seu filme, entendeu? Perfeito. Tá? Gente, olha que maravilha. O programa Ciro Santos Convida volta sábado às 19 horas, porque agora nós temos 1 hora de programa. Gratidão a todos vocês, muito obrigado por estarem conosco durante esses 4 anos de programa e muito obrigado à direção do programa de ter me dado mais meia hora. Agora a gente tem 1 hora de programa. Um beijo, deixa eu correr aqui e vamos lá. Sábado que vem espero vocês aqui na nossa TVC, às 19 horas. Beijão, galera. Até semana que vem. Programa Ciro Santos Convida.